Hoje está agitado aqui na região da 44, a gente já acompanhou aí, inclusive a remoção de um veículo aqui feita pela Guarda Civil Metropolitana em conjunto com o pessoal da SMT, é a Operação Boas Compras, né, Marcelo e Mariana? O que que acontece? Nessa época do ano fica muito cheio aqui e acaba que as pessoas cometem alguns deslizes, como estacionar em local proibido e também para fazer compras e também tem a fiscalização, Marcelo, em cima de mercadoria. Muita mercadoria foi apreendida essa noite. Agora o pessoal da guarda aqui, ó, se prepara para fazer uma nova etapa da fiscalização que aconteceu durante a noite toda. Então corre o risco sim de quem vier para 44 para fazer as suas compras de final de ano, né, passar pela Operação Boas Compras. Então tem que ficar muito atento com sinalização tanto vertical quanto horizontal para não levar multa ou até ter o carro guinchado aqui dessa região, viu, Marcelo?